Oi pessoal, meu nome é Natan Fernandes. Hoje eu vou deixar uma curiosidade para vocês. Você sabia que em 2024 um homem nos Estados Unidos comeu 83 cachorros-quentes em apenas 10 minutos durante um campeonato? Isso é mais do que 8 cachorros-quentes por minuto. Diz aí nos comentários se você participaria desse desafio. E não esqueça de curtir, compartilhar e se inscrever no canal. Até a próxima, pessoal!